Eli da Silva Santos. É que ele cortou o cabelo, já tá meio carequinha. Quando o apito é trilado, a bola roçou na defesa, foi pela linha de fundo, escanteio. Bateu firme, bateu firme, olha aí. Olha o gol. Gol! Marco Aurélio para a equipe do De La Penha. No chute anterior, a defesa desviou. Na cobrança do escanteio, ele estava lá novamente, Marco Aurélio. Quando isso vai acontecer, também não posso te informar. Olha o gol! Gol! Para a FPL, empatando o jogo. Tocou uma bola pelo meio, entregando para o Nado. Bola pelo meio, olha o chute e o gol. Gol! Vitor! Vitor marcando para a equipe da FPL. Vimos que realmente o jogador tem potencial e está aí mostrando agora, olha aí. Olha o De La Penha, gol contra. Gol! De La Penha, uma bola metida cá pelo lado direito, a tentativa era alcançar o Mazzola, que estava lá dentro da área, saindo o goleiro alemão, tentando pegar alguém lá na frente, mas a bola voltou para o domínio do De La Penha. Olha, o Langa saiu errado. Gol! Otto! Otto! Faz o terceiro gol para a equipe da FPL. Saiu errado, Langa. E aí o Otto se aproveitou. De amanhã, terça-feira, a primeira rodada da segunda fase. Olha o Silvano. Gol! Da FPL. Bola metida para o fundo do gol pelo Silvano. Bola movimentada para o goleirão Chico, tá pelo campo de ataque, partiu o Chico e foi gol! Gol! Chico! Para a equipe do De La Penha, partiu decidido o goleirão goleador, segundo a segundo vai para o final do jogo, uma bola rolada, faltando praticamente nada, zerou, acabou! E a equipe da FPL ganha o jogo pelo placar de 4 a 3. Pilo. Resultado que definiu a classificação da chave B. Eu converso com o Langa.